Olha só, um caso de suspeita de superfaturamento milionário foi denunciado ao Ministério Público Estadual e envolve dinheiro da Prefeitura de Aracaju para limpeza e coleta do lixo da cidade. O denunciante foi a própria Empresa Municipal de Serviços Urbanos, a Ensurb, gestora da limpeza pública da capital. Confira aí, Papito! A denúncia protocolada no Ministério Público Estadual pela atual presidência da Ensurb aponta uma série de possíveis irregularidades cometidas entre os anos de 2009 e 2016 nos contratos firmados entre a Prefeitura de Aracaju e a Empresa de Limpeza Pública, que venceu a licitação na época. Segundo os dados apresentados ao Ministério Público Estadual, os contratos 12 e 13, que tratam respectivamente da coleta domiciliar e da varrição e limpeza da cidade, começaram no final do ano de 2009, no valor global de R$ 87 milhões. Em fevereiro de 2010, com o primeiro termo aditivo, passaram para R$ 164 milhões e os aumentos foram sucessivos. Em 9 de março de 2010, os contratos 12 e 13 passaram ao valor de R$ 204 milhões. Em 2011, a coleta do lixo domiciliar da cidade, ou seja, o contrato 12, sofreu mais um reajuste e passou de R$ 105 milhões para R$ 112. E o valor global chegou a R$ 212 milhões. Em abril de 2013, mais um aumento de valores. E o contrato 12 passou a custar aos cofres da Prefeitura 121 milhões. Em outubro de 2013, 128 milhões. Em março de 2015, a Prefeitura já estava pagando 136 milhões de reais, apenas pela coleta do lixo domiciliar. Quando o prazo de 60 meses dos dois contratos chegou ao fim, segundo a própria Ensurb, no documento apresentado ao Ministério Público Estadual, os valores já tinham sido novamente reajustados e somavam juntos mais de 300 milhões de reais. Olha, esse lixo... Chega aqui, vá. Esse lixo tá cheirando mal. Tem algo de podre no reino da Dinamarca, hein? É ou não é? Agora veja o detalhe, hein? Prestes a realizar mais uma licitação emergencial para os mesmos serviços, a Ensurb pede que os promotores da Justiça Estadual procedam investigações sobre suspeita de superfaturamento dos contratos firmados e que sofreram aditivos milionários entre os anos de 2009 e 2016. Nesse tempo, a Ensurb teve vários presidentes e a Prefeitura... dois prefeitos.